meus amores! Hoje o Jojo 69 tá gostosinho na pressão. Eu tava ansiosa por esse episódio, porque eu sei que ela nem liga pra nada, ela é papo reto, ela é sem gracinha, entendeu? Então sustente suas gracinhas, vem com a gente, Débora Seco. Ai, que prazer estar aqui com você. Te admiro tanto. Com você também, né? Porque hoje estamos aqui triangulando. Essa é a Carol. Carol maravilhosa. Sexóloga. Arroba Ioni das Pretas, já segue aí que ela dá todas as dicas sobre sexualidade. E bora pro papo? Bora pro papo. Deborinha, você tinha 12 anos quando participou da Confissões de Adolescente. Ali vocês falavam bastante sobre sexualidade, né? A gente falava sobre todos os temas da vida dos adolescentes, né? Que são essas descobertas. Primeiro beijo, primeiro amor, transa, drogas, enfim, ídolos. A gente fez um mix de todos os temas que permeiam essa fase da vida. E acho que é histórico esse programa, viu? Histórico. Né? Absolutamente histórico. Qual é a importância, Carol, de ter um programa como esse? A importância, primeiro que me parece que foi um programa disruptivo. É. Eu não vi nenhuma reprodução parecida de nada depois. Parecido depois dele, nada também nada igual anterior antes. Ele é um programa marco. E a Carol, que era a personagem que a Débora fazia, era uma personagem que não performava a feminilidade. Ela era toda masculina. Exatamente. E era o meu personagem, não tinha esse tema sexo, porque eu era realmente muito jovem. Mas ela das irmãs, era a irmã mais nova, mas ela já era mais saidinha. Isso. Eu lembro que teve um assunto sobre gravidez na adolescência e tal, e aí termina o episódio ela batendo assim, ó... Sem penetração, não engravida. É. E saiu. Tipo, eu na época não entendia muito bem o que eram essas coisas. Mas essa série te ajudou pra ficar mais livre, pra falar sobre o assunto? Eu acho que essa série ajudou uma geração, porque todos os temas ali abordados eram tabus. Eu não falava sobre o uso de drogas, sobre o primeiro beijo, sobre a primeira transa, sobre nenhum tema desses, sobre primeiro amor com os meus pais, sabe? E depois daquele tema, eu acho que todo mundo começou a falar sobre isso. Agora as pessoas estão abrindo mais a cabeça, né, para essas coisas, para ouvir mais os filhos. Sim, mas eu acho que fica a dica, falta um programa como Confissões. Eu acho que hoje são novos temas com a chegada da internet, das redes sociais. Não é da minha época, mas era um programa que eles te perguntavam curiosidades? Não, era um programa de episódios e cada episódio a gente tratava um tema. Com histórias densas, Jojo. Sobre a perspectiva de quatro irmãs que tinham idades diferentes e personalidades diferentes. Exatamente. Então a gente conseguia abranger, acho que quase todos os tipos de adolescente. Você se identificava sempre com uma das irmãs em algum dos momentos. Ou com todas elas. Ou com todas elas, sim. Que era o que mais acontecia, porque, por exemplo, primeira menstruação. Sim, era o episódio que a minha personagem ficou menstruada jogando futebol. Exatamente. Foi sensacional. Foi lindo. Ela era a única menina no time dos meninos, ela era a artilheira do time, a melhor do... E ela levanta e a menina fala, Carol, senta que seu short tá sujo. Ela, sujo? Ah, é a sua primeira vez. Aí ela vai se arrastando pela escola inteira na saga, num dia de calor, sem um casaco pra amarrar no short. Foi linda, e ela fala, tô Jojo. Doente, não quero sair nunca mais. Aí todas as irmãs vão conversar com ela. Aí entra uma, Carol, como é que você e tá? Ela vai descobrindo a feminilidade dela, vai se pentear, vai depilar, vai se arrumar pra festa, descobre que ela tá interessada nos meninos. E aí, no final do episódio, ela tá lá super na festinha com o menino. Aí o menino fala, Carol, não sei o que, ela vem cá. E ela abre a bolsinha, assim, tira... Todo mundo acha que pode ser uma camisinha. Ela tira um boné e fala, uma mulher sim, mas uma mulher moderna. E bota o boné e vai jogar futebol com um namoradinho. Gente, que delícia! Então, era maravilhoso. Isso é bom pros adolescentes, deixa a gente mais extrovertido, sem censura, né? É isso. E qual a importância, Carol, que os pais têm no papel de ensinar os seus filhos a se conhecerem, a abrirem o coração para eles? A importância é que os pais não tratem a sexualidade como um não dito. Tudo que não é dito se torna um segredo e todo segredo é passivo de questões ruins. Então o sexo tem que fazer parte do cotidiano. E não pode fazer parte também apenas a partir da IST. Sabe? Olha, se transar, pode pegar uma doença. Se transar, você vai viver uma experiência. Todo mundo da rua vai saber, né? Antigamente, as mais velhas faziam isso. Colocavam sexo no lugar de ameaça, constrangimento. Então, a gente tem a oportunidade na atualidade de se apoiar, por exemplo, em programas como esse, que é o que a gente está fazendo agora,
pra aproveitar e conversar com o filho. E aí, filha? Mamãe assistiu Confissões de Adolescente. O que você tá assistindo agora? Qual é o programa da atualidade que fala sobre sexualidade? A mãe quer assistir com você, o papai quer assistir com você, a gente pode conversar juntos. Então, assim... Tirar do lugar do erro, né? Exatamente. Do feio, do proibido, do pecado, né? O sexo não é feio. Muitas mulheres têm medo de sentir prazer pelo medo, né? É, porque a gente... Acho que era tão proibido na minha época se falar sobre sexo. A minha mãe, eu lembro, quando eu perdi a virgindade, ela tinha um discurso de minha filha, conta pra mim, a mamãe vai estar sempre do seu lado. Eu cheguei e falei, mãe, quero te contar, perdi a virgindade. Ela, sua débil mental, eu vou te matar. Então, era sempre nesse lugar do erro, do errado, do feio, do proibido. Falar sobre sexo, sentir prazer, se masturbar. Eu sempre via isso como isso coisas que travou? Eu não... Nunca me travou, mas me levou a demorar para enxergar o sexo num lugar saudável, sabe? Eu acho que... E de prazer também, de prazer, de enxergar o meu prazer como uma coisa saudável. Eu enxergava o meu prazer, às vezes, como uma coisa feia, como se eu estivesse fazendo algo errado. Eu me masturbava escondida, eu tinha muito medo de alguém descobrir que eu estava me masturbando. E eu hoje vou tentar com a Maria fazer o oposto, assim, se masturbar é necessário para que ela se conheça, para que quando ela comece a fazer sexo, ela entenda o corpo dela, o que dá prazer para ela, o que não dá, o que ela gosta, o que ela não gosta, sabe? É porque os adolescentes colocam os mais velhos para refletir sobre as suas primeiras vezes. Sim. E ao entrar em contato, de repente, com a primeira vez, a mãe da gente entra em contato com uma experiência traumática, por exemplo. Sim, claro. Então é importante... Ou com várias experiências traumáticas, exatamente. Né? Então, na ânsia de proteger... Eu vejo nela uma relação muito traumática com o sexo, assim. E com o início da vida sexual dela. Então, na ânsia de proteger, ela te chama de débil mental... Não porque ela queria atacar, mas porque ela queria te proteger de algo que ela experimentou e que não faz parte da sua história, faz parte da história dela. Sim, então, falar de sexualidade em casa é também estar organizada para dar conta do que é a sua história e não transferir seu trauma. Quando eu fui perguntar minha tia, eu falei, tia, a senhora nunca falou comigo sobre sexo? Ela falou assim, senta aí que eu vou conversar com você. Droga não pode usar, sexo não pode fazer. Sim. É pra você ver o quão traumático é a sexualidade assim, feminina. Porque ela foi muito na contramão disso, os homens, os pais, levavam seus filhos pro puteiro. Olha que loucura. A minha tia foi mãe com 16 anos. Então ela tinha medo que eu e minha prima passasse pelas mesmas coisas que ela passou. Sim, de todos os nossos vizinho mães. Ficar falando besteira. Cada ano ela vai botar um filho no mundo. Porque as pessoas são assim, né? Ai, vamos ver quem vai ser o primeiro a pegar ela. A minha tia conta que o pessoal fazia aposta de quem ia ser o primeiro a pegar ela. E assim, ela falou assim, foi totalmente ao contrário. Minha filha tá aí, criada, formada. Ninguém me pegou, ninguém tem o que falar de mim. Só que eu tinha que me resguardar e resguardar vocês por medo mesmo de ficar mal falada. Claro. Mas eu quando eu dei, eu falei, agora eu vou dar direto. Eu queria dar. Dei mesmo, quando me perguntava, você, é verdade que fulano fez meinha com você, que o povo falava meinha, né? Falei, meinha? Ele fez uma inteira. Foi jogo de futebol, circo de Solé. Eu pintava, eu falava mesmo, minha filha. A gente falou, meu Deus, essa garota é descarada. E que dica você dá, Carol, pra mulherada que ainda tem essa censura dentro de... Ai, eu não posso falar sobre sexo. Ai, fica assustada quando a gente, né, que é muito livre. São muitas pessoas que ainda têm essa fala, censura. Fala, fica chocada. Si. Muitas das mulheres ainda são muito reprimidas. A gente vem de uma geração onde o sexo para a mulher era algo que não podia fazer, que era feio, que era débil mental. E na contramão, os homens todos levando seus filhos para o puteiro. Então, a gente vem de uma geração onde o sexo tem medidas muito diferentes para o homem e para a mulher, né? E é isso que precisa mudar, porque a gente vê aí como os homens se comportam na sociedade. Eu sinto que tem um efeito colateral na parte, sim, da sexualidade masculina. Porque o efeito colateral é que eles experimentam sexo de uma maneira aquém daquilo que eles poderiam. Com certeza. Pra eles mesmos e do que eles poderiam proporcionar. Com certeza. Então, não me parece satisfatória essa iniciação sexual não. convencional da sociedade que a gente vive hoje. E acho que você coloca uma pressão nos homens também, que eles imprimam uma masculinidade, uhum, que às vezes não é a deles, né? Às vezes eles são homens que são mais devagar, ou não gostam tanto de sexo. E é natural, acontece. E eles nem têm o direito nem, de não saber. Têm o direito eles de saber não têm a oportunidade disso, de saber. Sim. Quando você posou nua, você se sentiu mulherão, livre, pra voar?
sexual, você depois, sei lá, bateu um arrependimento? Jojo, eu posei nua muito cedo e posei nua pelo dinheiro. No início, eu não entendia muito o que, que era aquilo, eu não tinha ainda um entendimento da minha, da Débora mulher, da Débora sexualmente. Eu não era uma mulher sexualmente resolvida. Eu tava começando a minha vida sexual. Eu tinha muitas questões, eu tinha dificuldade de gozar com penetração. Eu não entendia muito aquilo. Então foi muito não consciente, sabe? Eu fiz, fui meio que fazendo o que me mandavam e porque eu precisava daquele dinheiro. Mas hoje, olhando, eu posaria 2, 10, 20 vezes. Meu porque sonho. Eu sou dona do meu corpo e eu realmente não tenho apego à nudez, assim. Eu sou uma pessoa que ando pelada, que troco de roupa na frente de quem quer que seja. Eu acredito que a gente valoriza muito o corpo, porque eu acho que quando você valoriza a nudez, você coloca o corpo meio como objeto, sabe? Eu acho que a gente é muito mais do que um corpo, muito... A gente precisa valorizar outras coisas. E desmistificar a nudez talvez seja um primeiro passo para que a gente não dê tanta importância a um peito, a uma bunda. Gente, é só mais um peito. Mas também só... Mas eu entendo que tem outros lugares aí, tem pessoas que não se sentem confortável, tem pessoas que têm muita... vergonha. É que só a nudez feminina é mercadoria. É isso, é isso. Né? Os homens andam sem camisa. Os homens não são mercantilizados na sua nudez. Nem um pouco. O nosso maior problema é que o corpo feminino é tomado como mercadoria. Por isso que a virgindade é percebida muitas vezes como posse, como prêmio, né? Como algo a ser perdido ou conquistado. Então a gente foi mercantilizada pela sociedade machista. Né? Por isso, Jojo, quando você perguntou o que uma mulher pode fazer para se colocar mais a favor de si mesma e do seu próprio prazer, ela desvincular da comparação. Primeira coisa, a gente é estimulada pela sociedade machista. A se comparar e a competir. Não ouvir o que as pessoas dizem. Por exemplo, a amiga sempre tá dizendo que tá transando todo dia e gozando todo dia. Isso é o que ela diz, nem sempre é o que é. É verdade. Não é mesmo? Com então, certeza. Foca no seu tempo, no seu ritmo. Eu sempre falo, eu sou uma pessoa que... Nossa, eu amo fazer sexo. Quando eu tô apaixonada, eu dei a declaração lá que eu fazia 10 vezes por dia. E todo mundo, mais 10... Hoje eu faço 10 vezes no ano, entendeu? É uma loucura, a vida vai mudando, a gente... São fases, tem fases que eu tô com mais tempo, tem fases que eu não vejo meu marido, nem com o que eu quisesse. Só sexo por FaceTime ou telefone. Porque é difícil mesmo. Eu não sei nem que fase que eu tô nesse momento, que eu tô aqui, tô gravando. Aí é isso. Eu vou pro Rio, um chicote, aí vou ter que voltar domingo. Aí eu não sei quando eu vou voltar pra lá pra tomar outro chicote. Mas a gente vai se alegrando da forma que pode, né? Claro, claro. Gente, mas é babado. A gente precisa desmistificar essa ideia desse sexo meio pornográfico, que muitas posições... É, do sexo performático. Performático. O importante é... Sexo é pro prazer, exatamente. Não pra performance. E aí tem um ritmo particular próprio. E quanto mais prazer você sente, melhor você performa. Isso pra mim faz muito sentido. Total. Se eu estiver tendo prazer, amor, eu vou performar como ninguém. Alguém já te pediu pra interpretar algum personagem na hora H? Não sei se pediu, não me lembro. Eu já brinquei muito de personagem. Eu tinha um namorado que eu tinha vários personagens. Cada dia a gente fazia um. Fazia a virgem, que só podia na portinha. Gente! Só na... Ai, não pode, não posso, sou virgem, tem que ser só na perninha. Você conheceu o Hugo pelo Instagram? Eu conheci o Hugo pelo Instagram. Você bateu o olho e falou, esse é o homem da minha vida. Jojo, eu tava num relacionamento ruim, pedi a Deus ajoelhada pra que ele me mandasse a pessoa certa e apareceu uma foto do Hugo pra mim. Quando eu vi a foto dele, eu tinha certeza que ele ia ser meu marido e pai dos meus filhos. Você acredita que quando eu cheguei em Cancún, quando eu saí do aeroporto, eu olhei pro céu, a Renata tava do meu lado, eu falei assim, Senhor, será que eu saí do Brasil pra conhecer o homem da minha vida aqui? Eu fui conhecer o Lucas um dia antes de eu ir embora. Olha, e eu já vim embora apaixonada por ele. E a gente bate o olho e fala assim, caramba, é isso, né? Poxa, e a gente vai passando dessa transformação de, ah, deixei de ser isca, deixei de ser piranha, agora eu sou lagosta, já tô em outro patamar. Você se sente nesse patamar, você se sente? Me sinto. De vida? Me sinto porque à medida que eu fui me apropriando dos meus dons, dos meus talentos, eu fui ficando mais seletiva também. É, quando a gente vai entendendo mais o que faz bem pra gente, o que eu quero pra minha vida, o que de fato eu não quero mais pra minha vida. Uhum. Então você começa a escolher mais, e quando você escolhe mais, você fecha o seu leque. Vocês já viveram um relacionamento aberto? Eu já. Eu não aberto, mas com contratos flexíveis. É, eu acho, eu falo que hoje, eu sempre digo que relacionamento aberto é muito fechado. Exatamente. Eu gosto do termo relacionamento vivo.
relacionamento sincero, porque o relacionamento que eu construí há 8 anos atrás, quando eu conheci o Hugo, ele não é o mesmo de hoje, porque eu não sou a mesma de 8 anos atrás, nem ele é, e eu não vou ser a mesma daqui a 10 anos. Então as coisas, elas são mutantes, o relacionamento precisa estar vivo, a gente precisa dialogar diariamente, combinar coisas diariamente. Né? É, eu sou adepta do relacionamento flexível, com acordos flexíveis. Era de um jeito, agora é de outro. Cada dia vai cada ser de outro, uma né? coisa. A gente vai mudando. Eu vivi aquele relacionamento que ele pegava outras, eu dava pra outros. Quando a gente tava junto, parecia que era aquela coisa única, que ele, eu era a única dele, ele era o único meu, e ficava nessa sonsice, né? Eu na minha mente, falava assim, descarado. E eu falava, Jordana, presta atenção que você tá pintando por aí, eu quietinha. Você acha que o sexo, Carol, é essencial pra manter o relacionamento? Pra manter o relacionamento afetivo sexual, ele é fundamental. Sim. Porque do contrário, a gente pode estabelecer relacionamentos afetivos. É, mas é porque tem gente que fala assim, ah, relacionamento que não tem sexo não presta, ou acha que... É que relacionamento sem sexo, pra mim, é amizade. Exatamente. É, eu também acho. Casamento tem sexo. É, não. Porque é uma relação... Namoro tem sexo. Afetivo porque tem sexual. Muita gente que tá hoje junta com a outra pessoa. Ah, já viraram amigos. Pessoa, já viraram amigos, né? Não tem mais viraram essa... irmãos, mas amigos. Isso é normal? Você perdeu o despertar sexual em outra pessoa? É, interesse, faz parte, né? Da saúde humana, né? A gente oscila a libido, faz parte. Agora, existem vários fatores. E o maior fator que a gente precisa lembrar é que o sexo não começa na cama. É isso. Se a relação é morna ao longo do dia, ao longo dos meses, absolutamente. Mas a cama vai sentir. E eu sempre penso, se eu tiver num relacionamento onde eu não tenho desejo pelo homem com quem eu tô, quando ele me beija, eu não tenho vontade de retribuir. Quando ele me segura, eu não tenho vontade, é melhor eu terminar com esse relacionamento. É melhor não estar, né? É melhor não estar, assim, porque um relacionamento que se propõe ser um relacionamento afetivo e sexual, ele precisa ser afetivo e sexual. Uma relação não esfria de um dia pro outro. E o tesão tem muito a ver com admiração. E com construção. Exatamente. Também. Quando você me falou na entrevista que você casaria com a mulher, mas seria, ficaria com o homem. É porque o sexo com a mulher, ele me realiza até um lugar. Eu sinto falta de algo mais, sabe? Hoje pensando assim. Nesse relacionamento que eu fui completamente apaixonada, eu acho que não, porque quando você está apaixonada, você está inebriada. Mas a longo prazo, eu acho que ele faltaria em algum lugar pra mim. Sexualmente falando, assim. Gente. Mas eu acho mulheres melhores que homens. Ah, porque eu acho que as mulheres entendem mais uma outra, eu acho que mulheres outra, são né? seres humanos melhores do que homens. Com algumas exceções, eu acho mesmo. Eu acho que a mulher, ela tem mais sensibilidade, ela tem mais compaixão, ela tem mais entendimento. É que no caso dos homens, existe uma sexualidade autocentrada. A preguiça, a falta de dedicação sexual, falta de dedicação afetiva, porque eles são o centro. A sociedade é falocrática. Assim. O pênis, a piroca, whatever. Ele é o centro, ele não precisa fazer nada, porque ele já está te dando o ouro. Quando você tá com uma mulher... O ouro aqui, ó! Mas na cabeça da consciência coletiva tem muito disso, muito disso. Quando você tá com uma mulher, não. A gente quer o ouro, pô. A gente fica igual o capitão aí. Qual o nome daquele filme? Eles ficam igual marujo aí pelo mar aí, ó. A caça do ouro. Ah, o ouro é a gente. A nossa presença feminina custa caro. Nós somos joias. Eu tenho certeza. Nós somos joias. Mas tem muitas mulheres que não se colocam nesse lugar. Mas muitas mulheres não se colocam, é isso. Eu falo isso também, existem mulheres também bem difíceis, mas no macro... As mulheres são sempre mais... Nossa! Mais prestativas, mais... Disponíveis. Sim, eu tive a certeza disso quando o Lucas virou no Dia dos Namorados, ele me deu um anel de diamante e as pessoas falando pro Lucas, nossa, você gastou o seu dinheiro com o anel de diamante. Eu falei, foi pouco. Olha a mulher que ele tem do lado, bem resolvida, que tá ali, tá com ele. Se passar algum momento, fala, tamo junto, vamos lá. É que isso. Que é, vamos resolver. E homem gosta disso, mulher bem resolvida. Nós, mulheres, a gente tem que ser resolvida nas nossas questões. É difícil também homens que gostem, que segurem, nem que gostem, que segurem que relacionamento sustentem. Com mulheres assim. É difícil. É difícil. É muito Eu tenho muito claro pra mim que é muito difícil se relacionar comigo. Eu sou uma mulher muito grande, bem resolvida, sim, poderosa, sim, que me admiro e que me dou o tamanho que eu tenho, sabe?
E é difícil, assusta. Isso desperta o medo. Claro. É por isso que é o que eu falo. Eu até os falei isso. Que pra ficarem com mulheres bem resolvidas, numa precisam entrevista. Ser muito bem resolvidos também. Eu falei isso numa entrevista aqui, o que acontece? Eu nunca tive perspectiva de levar à frente o relacionamento com ninguém que eu me envolvi. Porque eu sentia que eles não me tratavam da forma que eu queria e eles se colocavam como inferior. Porque tem homem que tem mania de se colocar como vítima. Ai, eu me senti mal, mas tá tudo bem, né? Porque você é Jojo todinho, então você que tem que brilhar. Acontecia isso, tipo, tá tudo certo, eu fiquei lá de canto. Mas isso é uma forma aí de te falar assim, ah, então da próxima vez não brilha não, deixa eu brilhar, porque olha como eu tô me sentindo mal. Você tá entendendo? Armadilha, claro. É a armadilha do se encolher pra caber. É claro. Eles queriam que você se encolhesse, brilhasse longe. Deus. Aí fala, ah, será que essa roupa... Pô, mas... Pô, essa roupa tá muito bonita, eu acho que eu não tô adequado pra estar do seu lado. Eu não vou. Tipo assim, eu olhava aquilo ali, eu falava, não quer ir, não vai. E só sai logo da minha vida, que eu já expulso logo. É isso, porque disfarça a vítima pra fazer o crápula, né? Vocês já cometeram alguma loucura, movida a tesão e se arrependeram? Já, né? Claro. Eu direto. Não, eu aliás, essas são as que eu mais me arrependo, porque elas não são racionais, né? Ai, sobe pra cabeça, é o inferno. Sim, depois a gente fala assim, que eu fiz? Isso, cara? Pra que eu tô fazendo aqui? Pra quê? Sabe, tem hora que a gente olha no espelho e fala assim, vou dar um tapa na sua cara. Você conversa com você? Também. Converso muito. Gente, aí eu tô por que jogando pra cabeça comigo? Eu discuto comigo. Eu também. O dia inteiro. Fala, não é possível, cara. Pra que uma coisa tão óbvia, resolutiva, você... Caramba, pra que você foi? Mas o tesão dá merda, não dá? Dá, claro. Não, vamos na também vibe. Também dá coisas boas. Exatamente, já ia na vibe da Débora. Não generaliza, não, amiga, dá mas dá porque o tesão também faz a gente viver experiências inenarráveis. É incrível, mas dá muita merda. Dá muita merda quando você tá... Porque a gente faz sem pensar, Você sabe que uma vez eu vivi uma experiência... De um sexo na praia, foi ótimo e tal. E aí eu voltei pra casa ardida e eu não entendi. Porque tava tudo bem, o pau do boy não era tão grande assim. Só que o pau dele, na camisinha, ficou untado de areia. E eu passei a virada do ano inteira, toda ardida. Porque a areia com o lubrificante da camisinha dentro de mim. E eu fiquei... Dessa vez eu falei, Deus, eu preciso melhorar. Porque eu não tô... Pensa mais, porque eu não tô me controlando aqui, tá? Mas... Eu fico chocada. Ó, eu vou falar um negócio pra você. Tem um quadro aqui chamado Tem Dado em Casa. Que são pessoas que mandam mensagem pra gente e a gente vai respondendo. E a pessoa de hoje é quem? Luana. Jojo, minha tia disse que se a mulher fizer muito sexo, a pepeca vai ficando larga com o tempo. Isso é verdade? Não, amor, sou prova viva disso. Pode ficar tranquila. Ela fica super justinha. Quanto mais ela sentir tesão, mais tônus ela vai ter no canal vaginal e na vulva e mais apertadinha vai ficar. E estar apertada não é para o outro. Estar apertada é a própria anatomia da vulva da vagina dela. E como muitas mulheres sofrem violência, né? Ô, Carol, na hora de parir, o que o médico faz? Ela sabe. Tem o tal, popularmente, infelizmente conhecido como ponto do marido, né? Que é uma intervenção cirúrgica pós-parto. Muitas vezes, a maioria que não consulta essa mulher. E aí o médico mesmo... Eu já tive amigas que depois não conseguem nem ter relação de tanta dor. Exatamente. Vão lá e praticam esse tal do ponto do marido, que é absolutamente machista e que tá, mais uma vez, colocando a mulher como mercadoria, né? Produto é serviço do prazer Luana, do homem. Fica tranquilinha com sua pepeca, volta pro lugar. Amor, lavou, tá novo. Ninguém isso nem aí. Sabe que você Se usou. Se você quiser deixar apertadinho, eu vou te dar uma dica de milhões aqui. Pedra Umi. Não, ó, boa dica, pompoarismo, faz exercício. Uma amiga minha me contou que ela já botou a pepeca pra fumar. Amor, depois eu te mostro. Gente, depois que terminar o programa, eu vou te fazer uma demonstração. Eu fiquei chocada. Eu fiz anos de pompoarismo, eu sou boa também. Gente, eu fiquei chocada. Como é que isso é possível? Super possível. Aí ela mostrou, né, que tem diversos tamanhos de bolinha. Aí você vai nananã, nananã, nananã. Aí eu falei pra ela, amiga, eu acho que eu faço esse negócio aí de ficar segurando. Aí ela falou, você deixa piscar? Eu falei, eu acho que eu já faço essas coisas aí de piscar aí. Mulherada, façam, que é muito bom. Carolzinha, qual é a sua dica de hoje? É essa aqui, ó. Débora já adiantou.
Entendeu? Faça um cocô aqui. Você quer fazer demonstração? Não, não é muito íntimo, mas pro Jojo depois eu faço. Mas então eu vou dar dica. Sigam aí Débora Seco, porque o pomparismo é uma prática gratuita, zero investimento, é uma prática de autoconhecimento que tem a ver com respiração e contração, apenas. Para todas que estão. Então você pode lavar louça pompando, pode assistir novela pompando, pode fazer dirigir pompando. O pomparismo é um exercício de respiração e contração. Contrai, contrai, contrai. Solta, solta, solta. Contrai, contrai, contrai. Solta, solta, solta. Tem aplicativos. Tem vários exercícios. Vários tipos de exercícios. Tem aplicativos gratuitos disponíveis. E vale muito, muito a pena. Porque é um exercício de autoconhecimento profundo. E aumenta o seu prazer, aumenta o seu controle de prazer, né? E o tônus de sustentar o prazer. Sim, sabe aquele... O meu orgasmo, eu consigo fazer com que ele dure mais. Muito mais. Sabe aquele momento que você goza aqui? Para, não aguento mais. Depois que você pompou, você sustenta por muito mais tempo. Então, essa é a dica de hoje. Caramelo. Que chocante. Eu vou aprender isso. Gente, vocês têm que aprender isso. O prazer... Ai, é tão bom, gente, gozar de coisas boas, não tô dizendo só de sexo, não, mas gozar da vida, sabe, ter aquele, ai, hoje eu quero nada, eu quero me jogar, quero viver, então viva, hoje o papo foi prazeroso, foi gostoso, gozar foi legal. Gozar não é errado, gozar não é feio, gozar é legal, todo mundo goza. Todo mundo deveria, né, se não goza, todo mundo deveria gozar. Absolutamente. Entendeu? Uma mamada e um copo d'água não se nega a ninguém. Ah, importante. O pompoarismo é pra gente. Não é pra dar prazer pra ninguém. Pompou é por se dar você. Prazer. Pra você se permitir se autorizar e sustentar ser o tesão que você é. Ai! Ai. Meu amor, muito obrigada. É um prazer todas as trocas que eu tenho com você. Prazer é todo meu. Eu te admiro tanto, tanto, tanto. Sempre pra jantar de novo. Que privilégio poder te chamar de amiga. Ai, que delícia. Eu que fico me achando. Carolzinha, prazer ter sempre você aqui trazendo, poxa, dicas de milhões pra vocês, mulherada. Segue Carol lá, Ioni das Pretas, tá? Deixe seu like aí, o seu comentário. E ó, fique ligado que a cada episódio de Jojo 96, depois vai ter Jojo 69, que é o digital aqui no canal, o Momo do Show no YouTube, sem censura, sem criança na sala, pra vocês ouvir tudo que a gente tem pra dizer abertamente. Um beijão, meus amores. Fui! História. Mulheres levantam mulheres. Somos dona da porra toda. Bota aquele biquininho P, tá com o rabetão pra cima. Acordei gostosa.